Observações do exoplaneta WASP-69b revelaram que ele possui uma cauda enorme, semelhante à de um cometa. Quando descoberto, pensava-se que sua cauda era humilde, mas agora novas investigações mostraram que ela se estende por mais de 500 mil quilômetros. Esse exoplaneta está localizado a cerca de 160 anos-luz de distância da Terra. Ele possui apenas 30% da massa de Júpiter, mas é cerca de 10% maior. Esse inchaço é devido à proximidade do planeta com sua estrela, possuindo uma órbita de apenas 3,9 dias. O vento solar faz com que as camadas do exoplaneta não permaneçam no lugar e formem a cauda gigantesca. As observações em infravermelho mostraram que, na verdade, a cauda possui pelo menos 580 mil quilômetros, cerca de 7 vezes o raio do planeta, e é composta, em sua maior parte, por gás hélio. A WASP-69, o nome da estrela, é um pouco menor e mais fria que o Sol. Mesmo assim, ela está cozinhando o exoplaneta e fazendo com que ele perca cerca de uma massa terrestre a cada bilhão de anos, ou até mais. Apesar da perda da atmosfera para formar a cauda, ela é densa e nebulosa. Dessa forma, o WASP-69b não vai simplesmente evaporar. Na verdade, ele nunca será evaporado completamente. Antes disso, daqui a alguns bilhões de anos, sua hospedeira se tornará uma gigante vermelha e irá engolir o exoplaneta. Mas observações desse mundo podem revelar novas informações para os astrônomos. Mas e aí, o que você acha? Comente aí nos comentários, aproveite e se inscreve no canal. Assim você fica por dentro das novidades como astronomia, coisas sobrenaturais e outros assuntos. Bem, esse é o fim do vídeo. Fique com Deus e até mais.